Só eu que passei reto ali, não. Tem mais gente que passou também. Tá doido, o seu trem é bom demais. Azar de vocês que não vem. Aqui não, cabritinha. Aqui não, cabritinha. Não pode bambear, se bambear para. Cê tá doido. Não é peão não, mas para em cima do trem que pula. Tá doido, Miguel? Você tá doido, hein? Olha bonito, filmou tudo, cara. Very good, well, viu, Miguel? Você tá doido que você tem aqui, moço? Ah, já deve ter arrancado um.